Para quem não me conhece, eu sou Elizabeth, moro aqui na comunidade de Jatobá Medonho, que fica bem próximo à Reserva Natural Serra das Almas. Estou muito feliz porque fui convidada para apresentar um documentário sobre o projeto No Clima da Caatinga. Então, o que é a Caatinga? A Caatinga é aqui onde nós moramos. Na verdade, aqui é a minha casa, meu lar, como chamamos. Mas aqui, na Caatinga, eu consigo morar com minha família, crio minha filha com saúde e bem-estar. O bioma Caatinga é um dos biomas brasileiros e ele domina na região nordeste do Brasil. A floresta da Caatinga é uma floresta muito diversa, delimitada pelo clima semiárido. O clima semiárido é um clima totalmente definido pelo regime de chuvas, onde as chuvas ocorrem num curto período do ano, geralmente em torno de 4 meses, e os outros 8 meses é o período seco. E esse regime de chuvas, ele delimita totalmente as formas de vida das nossas comunidades, a nossa fauna e a nossa flora, que é totalmente adaptada. Então, a Caatinga, ela tem esse nome, que é um nome de origem tupi, que significa mata branca, exatamente porque no período seco, as plantas da Caatinga perdem todas as suas folhas como uma forma de economizar energia e economizar a perda de água, e nós podemos ver aquela vegetação toda sem folhas esbranquiçadas. E essa floresta, ela é responsável por prover serviços ecossistêmicos para mais de 28 milhões de pessoas. Então a Caatinga é essa floresta abundante que nos dá sustento, que sustenta todas essas formas de vida e que é totalmente adaptada e resiliente à nossa condição climática. O projeto No Clima da Caatinga, ele atua num recorte dos municípios de Crateús, que está situado no Ceará, e do município de Buriti dos Montes, um município do Piauí, com as comunidades que estão situadas no entorno da Reserva Natural Serra das Almas. Então, são 40 comunidades, né, que interagem diretamente com essa floresta e que usufruem desses serviços ecossistêmicos e que necessitam dessa floresta em pé, conservada, para que tenham a sua qualidade de vida garantida, o bem viver no semiárido. A vida aqui não era fácil, muito difícil. Por quê? Porque não tinha água, né? Agora melhorou. Em 2014 eu engravidei, né? Foi na época que não tinha água, aí foi que eu chamei meu marido para a gente morar em outra comunidade, justamente por causa da água. Mas o projeto No Clima da Caatinga beneficiou a gente com essas cisternas de placa, né? E para mim foi um presente maravilhoso. Graças a Deus, até hoje, nunca mais faltou água na minha casa. Está aqui quase cheio, há 9 anos, a mesma idade que minha filha, e é só gratidão. Assim como eu fui beneficiada, várias famílias também foram. Eu espero que essas famílias se sintam felizes, que nem eu. Quando vi chegar essa cisterna aqui, ser terminada e cheia d'água, mas eu tive um prazer tão grande na minha vida de olhar para essa cisterna bem cheinha de água, da chuva, água boa, para servir para nós. A água serve para mim, para eles e para mim, e este velho que é o meu marido. É um prazer muito grande que eu tenho. Aí, se não fosse esta água, nós estávamos pegando lá, trazendo em carrinho, né, tambor d'água em carrinho. Mas aí apareceu esta bênção de Deus, né? Conseguida pelos homens. Os homens de boa vontade, né? De servir a quem precisa. Meu esposo comprava água na rua. 3 vezes na semana ele comprava os galões de 20 litros na rua, trazia. Aí agora que apareceu a cisterna e tudo, e graças a Deus melhorou, porque a distância que vinha a água, né? Hoje você tem água na sua porta ali, você só abre sua porta, pega lá seu tamborzinho, enche, bota para dentro de casa. Melhorou 100% a rotina de casa, que mais famílias sejam beneficiadas, porque é um projeto que
na localidade que não tem condições de água, é um projeto excelente. Estou muito feliz de ter minha cisterna cheia d'água aí e eu não ter mais que andar muito para pegar água. Tenho mais tempo para cuidar dos meus filhos, me dedicar à casa e às outras coisas. Olá, eu me chamo Toninha. Muitos me conhecem como a Dona Tonha. Eu também moro aqui pertinho da Reserva Serra das Almas. Estou muito feliz com o apoio do projeto do Clima da Caatinga. Já aprendi muito, estou aprendendo e vou aprender ainda muito mais. E agora tem coisas novas que a gente descobriu que a reserva pode ajudar a amenizar mais este calorzão. Não podemos desmatar. Nós temos que preservar a natureza, preservar os bichinhos brutos, não fazer queimada e preservar tudo, preservar a caatinga e tudo que existe lá dentro dela. A pesquisa com carbono aqui na Serra das Almas foi feita desde o início, partindo de uma demanda que a gente tinha de conhecer quais eram os estoques de carbono, né, que essa floresta aqui tinha estocado. É que a RPPN Serra das Almas, né, ela é considerada um dos maiores fragmentos aí de floresta nativa, né, no bioma Caatinga, aqui no estado do Ceará. Existem poucas informações sobre o estoque de carbono, né, aqui no bioma. Então esse trabalho ele tem um caráter, vamos dizer assim, inovador, né, por estarmos realizando uma amostragem em campo, né? Então a gente tem dados locais, né, para fazer essas estimativas, né? Nós passamos a fazer várias imersões em campo, delimitando parcelas, para fazer uma amostragem desses estoques de carbono presentes aqui na Serra das Almas. Com base nesses levantamentos, nós conseguimos aferir que a Serra das Almas tem, em média, cerca de 1 milhão e 600 mil toneladas de carbono estocados, né, aqui dentro dos seus limites, né? E essa pesquisa é de muita importância para a gente entender, né, como que se dá esse estoque de carbono dentro do bioma Caatinga, né, que há uma carência grande de conhecimento, de pesquisa. Outra iniciativa também vinculada à pesquisa foi com água. A gente fez um levantamento junto com uma consultoria que nós contratamos no meio do projeto e quantificamos que essa floresta aqui preservada contribui, né, com o escoamento evitado de mais de 4,8 bilhões de litros de água por ano. Isso equivale ao abastecimento de 300 mil cisternas de placa. Então, a importância da reserva não só para os estoques de carbono, sequestro, mas também para a segurança hídrica de mais de 40 comunidades que estão no entorno imediato aqui da reserva. A Reserva Natural Serra das Almas é um santuário ecológico, né? A gente tem aqui 6.285 hectares de caatinga extremamente preservada e com uma rica biodiversidade. Um dos objetivos do projeto no Clima da Caatinga é também monitorar a fauna que existe nesse local. A gente trabalha com uma série de espécies ameaçadas de extinção, né? Como, por exemplo, o tatu-bola, que é a espécie bandeira do projeto no Clima da Caatinga. A gente tem espécies de felinos, de aves, né, que estão ameaçadas e que acontece aqui na Serra das Almas. Esse trabalho de preservação e de monitoramento contribui com a manutenção, né, com a proteção dessas espécies que são criticamente ameaçadas aqui na Caatinga. E tem mais, além de cuidar, estamos plantando mais árvores para o bem dos bichos e para o bem do mundo. Então a gente fez essa recomposição com um plantio de aproximadamente 10 mil mudas, espécies nativas da Caatinga. Né? E a ideia é recompor uma área de acero, né, que é uma área que foi desmatada para evitar que incêndios florestais adentrassem na Serra das Almas. Mas como a gente incorporou essa área à Serra das Almas, a gente plantou no acero e em outras áreas também da Fazenda Gameleira. Todo o trabalho envolvendo o manejo de semente, produção de muda, esse trabalho ele foi feito com mão de obra local.
né? É uma maneira que o NCC encontrou de levar renda às comunidades. O projeto está mudando as nossas vidas. A comunidade ao redor da Reserva Serra das Almas estão sendo sustentadas. Além da cisterna, agora estão construindo duas coisas, banheiro e fossa ecológica, para o nosso bem e para a nossa saúde. A tecnologia de canteiro biosséptico tem a proposta de fazer o tratamento de efluentes das residências. Então, a água descartada, a água que é usada no sanitário, ela vai para esse sistema de fossa, que é diferente. Ela não vai precisar da manutenção que existe numa fossa séptica e nem vai ter o problema de contaminação. Algumas famílias nem possuem banheiros, né? E as que possuem banheiros não possuem fossas. Então, nós estamos resolvendo mais problemas, né? Para que evite, né, doenças e a contaminação dos lençóis freáticos. Então, a palavra é minha gratidão. Está aqui a prova, né, do projeto aqui da Caatinga. Os meninos deram a maior assistência, o maior apoio, foi explicado. Logo após isso aqui, nós tivemos uma capacitação, que nós pudemos tirar as dúvidas, né, ficou tudo esclarecido. Hoje, ninguém fala que isso aqui é uma fossa. Né? Então, é uma tecnologia realmente sustentável e bem diferente. Meu banheiro antigamente era muito ruim, porque era do lado de fora da casa, né? Eu tinha muito medo das crianças ficar fora. Eu não deixava elas tomar banho sozinha, nem muito menos brincar com água, porque era muito perigoso. Tanto para eles quanto para qualquer um de mim, eu e meu esposo, qualquer pessoa que chegasse na minha casa. E depois do projeto, né, que veio o banheiro, melhorou 100%, porque é mais confortável, mais tranquilo e eu fico menos preocupada com as crianças. Eu deixo elas bem à vontade. Antes a minha fossa era dar muito problema, né? Mas graças a Deus que os meninos trouxeram o projeto e deu certo. A manutenção dessa daí é diferente porque, assim, a manutenção é cuidar das bananeiras, né? E aí a gente usa a bananeira porque não tem contaminação. Outra coisa importante também, né? E as abelhinhas? Quem diria que o mel daquelas bichinhas fosse tão especial? A importância desse mel Ponari agora é grandioso, porque antigamente, né, meu mel Ponari cabia 5 caixas, 6 caixas. Agora, como vocês podem ver, né, aumentou, dá para me aumentar mais, dá até para 25 caixas, minha produção vai aumentar muito, vai ser muito mais melhor para mim. É uma renda extra, né, uma renda a mais. Né? Eu sou muito agradecido no clima da Caatinga, porque eu ganhei esse mel Ponari. Ajudou a aumentar mais as colmeias, né, para aumentar elas, as abelhas. Né? Aumentando as abelhas, aumenta o mel. Aumentando o mel, dá uma renda mais melhor. Adoro receber visitas. Tenho orgulho de apresentar a minha comunidade. Hoje já recebemos vários projetos, vindo de outros lugares do Brasil. Isso foi muito bom, essa troca de experiência. Tem o programa Petrobras Socioambiental, que apoia inúmeros projetos em diferentes regiões do país, projetos de conservação florestal, né? É muito enriquecedor ver a troca de experiências. Nós temos projetos aqui que trabalham nos mais diferentes biomas brasileiros, Amazônia, Mata Atlântica, Cerrado, aqui na Caatinga, né? Com as mais diversas realidades sociais também, né? Projetos que trabalham com povos indígenas, comunidades tradicionais. Então, assim, você vê uma troca de experiências muito grande, não só nas questões ambientais, mas também nas questões sociais. E agora a gente tem uma riqueza de ações que vão surgindo aqui conjuntamente, vai ampliando, multiplicando esses resultados e essas atividades conjuntas que eles fazem. Né? Acho que isso traz uma riqueza muito grande para o nosso programa. Eu estou muito impressionado com a Caatinga e com o trabalho da Associação Caatinga. E eu acho que a surpresa, bom, a gente pegou chuva, pegou uma floresta verde e muita riqueza. Muita riqueza de histórias para contextualizar efetivamente bem a vida nesse bioma, né? E o que me surpreendeu muito positivamente é a estrutura de estratégias da associação através do projeto no clima da Caatinga, como essas estratégias estão, elas são complementares e elas são convergentes para uma estrutura de mais macro de conservação da natureza e, logicamente, conservação da Caatinga no contexto das mudanças climáticas. E eu acho que uma coisa importante é o pensar global e agir local, né?
Então, o envolvimento das comunidades, né, dos moradores locais, mesmo que num outro contexto de realidade amazônica, que é de onde eu venho, isso realmente me surpreendeu, né? São estratégias muito bem estruturadas, trabalhadas com muito zelo e que claramente, categoricamente, estão dando certo. Não podemos esquecer da educação ambiental. Pais, mulheres, filhos estão sendo capacitados para cuidar melhor da nossa caatinga. A educação ambiental, dentro do projeto No Clima da Caatinga, ela é uma linha de ação transversal que visa fortalecer todas as outras iniciativas que são promovidas pelo projeto. Então, a educação ambiental, ela vem como uma ferramenta para trazer para esse público-alvo que é alcançado pelas ações do projeto, essa sensibilização, né, e uma conscientização, uma mobilização das pessoas em prol da conservação da caatinga. E nesta fase do NCC, nós tivemos um diferencial que foi a atuação com o público de primeira infância. Se as crianças que estão na faixa etária de 0 a 6 anos, é um público prioritário do projeto e tem diversas ações que são voltadas para esse público. Ações como entrega de kits escolares que vão auxiliar essas crianças no seu processo de aprendizagem. Traz também atividades lúdicas como o teatro de fantoches e a campanha Abraça o Tatu Bola, que vem trazendo para as crianças de uma maneira lúdica essa abordagem sobre a caatinga e também numa perspectiva de desenvolver, de estimular na criança a criação desse vínculo afetivo com esse meio natural que a rodeia. As ações, elas existem para que os adultos possam apoiar um desenvolvimento infantil saudável das crianças, né? Principalmente aquelas que estão na primeira infância. Eu tenho recebido assim, feedbacks positivos de uma forma geral. E agora, né, a partir das oficinas, dos encontros, eles mudaram o perfil. Assim, mudaram, porque a gente sabe que tudo é um processo. Mas, no geral, eles falam que têm a oportunidade de fazer diferente. Este projeto foi muito bom, porque eu tenho dois filhos, um de 18 e a minha que tem 7. Eu vim aprender o que é cuidar de uma criança com ela, com a Vanessa, porque ela ensina como a gente não precisa se estressar com as crianças, que tudo é no tempo delas. A gente tem que ajudar elas a conhecer o mundo, porque tudo é novidade para elas. Para a gente já conhece, mas elas não. Elas é novidade. É claro que elas vão querer explorar aquilo tudo, né? E foi muito bom, viu? Além disso, o projeto, ele conta também, como eu falei, um outro meio imediato de interação do público infantil é a escola. Então, nessa perspectiva, o projeto, ele traz oficinas, treinamentos para professores em educação ambiental contextualizada ao semiárido. Então, outra ação de educação ambiental foi o Cine Tela Verde. O Cine Tela Verde são sessões de cinema que nós realizamos nas comunidades e é uma atividade que une cultura, arte e lazer. Então, nós trazemos filmes que retratam a nossa cultura nordestina, nossa cultura sertaneja, a fim de estimular nessas pessoas tanto a identificação com aquilo que está sendo visto na tela, como a valorização da sua cultura. Nós trouxemos o curso Mulheres Empreendedoras da Caatinga, que foi uma formação de 60 horas, onde mulheres sertanejas das comunidades rurais que estão situadas no entorno da Reserva Natural Serra das Almas puderam participar desse processo formativo, onde foram abordados desde as questões de gênero e meio ambiente até essa questão do empreendedorismo feminino. Os encontros das meninas é muito bom. É um encontro de aprendizagem, um encontro de terapeuta, é um encontro que a gente fica contando os dias para chegar o outro encontro para a gente, porque é uma experiência muito boa. Pronto, eu aprendi mais me organizar e a prestar mais atenção na minha renda, se eu estava ganhando, a minha renda estava sendo menos ou mais, e aí depois do curso, dos encontros, eu percebi que a minha renda está melhor. É um momento de fortalecimento e que nós podemos contar uma com a outra e que nós juntas somos mais fortes e nós podemos ir à frente, nós correr atrás do nosso direito. Como é bom morar vizinho à Reserva Serra das Almas. Aqui você sente uma paz, um amor. Eu fico muito feliz quando eu venho aqui. Diversa mata preservada, os bichos, tudo preservado.
tudo vivendo, sem ter desmatação, sem ter queimada. Eu amo estar aqui. O projeto no clima da Caatinga nos proporcionou a oportunidade de adaptar uma trilha, uma das trilhas, uma pequena trilha de 400 metros para que ela fosse acessível e, além do mais, adaptar um quarto e também ter uma cadeira adaptada para que as pessoas com deficiência possam fazer as outras trilhas. A nossa ideia veio da necessidade de ver que ainda tinha algumas limitações para que as pessoas, né, todas as pessoas que compõem a sociedade possam acessar. Mas a primeira foi essa, para pavimentar essa trilha, para que ela possa, uma pessoa cadeirante ou até com baixa mobilidade possa fazer, e essa pessoa possa acessar, né, possa conhecer de perto as características, as fitofisionomias e a beleza da Caatinga pertinho, né, que todos possam acessar esse espaço. Que maravilha ter outras reservas como essa, pela Caatinga e pelo Brasil. O projeto trabalhou muito forte com a criação e apoio à gestão de RPPNs, que são as Reservas Particulares do Patrimônio Natural. Ao longo da execução do projeto no clima da Caatinga, em todas as suas fases, foram apoiadas a criação de 5 RPPNs. Então, a ideia do projeto é ampliar as áreas legalmente protegidas por unidades de conservação aqui no entorno da Serra das Almas e em outras regiões do estado, e fortalecer a gestão dessas RPPNs que a gente ajuda a criar, seja elaborando os planos de manejo ou ajudando na implementação desses planos de manejo. Gente, eu gostaria que vocês sentissem o mesmo orgulho que eu sinto de fazer parte dessa história, cuidando da Caatinga. Cada ação faz toda a diferença. Vamos juntos preservar o nosso tesouro, que é a nossa Caatinga. Viva a Caatinga!